O bunker. Clara tá colocando muita fé nessa lenda. E Tobias estava muito assustado por ela. Não tô interessado no mito. Mas se ele me ajudar com a Nick, tá feito. Sim. E? Nós jogamos pôquer, conversamos. O que ele disse? Clara, é de verdade. Eu te disse. Não vai sem mim. Já estou a caminho. Não se preocupe. Vou ter que restaurar a energia e aí vamos ter que encontrar uma entrada. Te vejo depois. O gerador ligar. Vai precisar de mais energia. Consegue achar uma entrada? Como a Blume conseguiria esconder um lugar desses? Espero que tenha um elevador secreto. Você puxa uma alavanca e o chão abre para uma base secreta no subsolo. Embaixo d'água. Estamos numa ilha. Só queria sonhar. Para cima, então. Um dos prédios. Vou continuar procurando. Thank you.
quase lá. Consegue nos conectar quando entrarmos? No meu círculo. Esse é o achado do século. Se eu fizer merda, você pode ficar com o meu cartão de hacker. Você realmente tem um cartão de hacker? Coloca a gente aí dentro e quem sabe um dia eu te mostro. Estou tentando. Ficam lá atrás. Vou hackear o portão.